A carne de panela é uma das minhas comidas preferidas, mas ela não é a estrela desse vídeo. A gente vai fazer hoje um frango de panela e eu vou dar uma temperada nele com alguns ingredientes bem inusitados. Uma receita que vai fazer a gente fugir um pouquinho da rotina, mas não vamos abrir mão do sabor. Vai ficar the best of. Então, vem comigo. É claro que na gastronomia a gente tem receitas tradicionalíssimas que tem combinações já consagradas nesse universo. Porém, tem dias que a gente quer sair um pouquinho da rotina, experimentar novas combinações, novos sabores, e esse vídeo se encaixa mais nessa proposta. Hoje eu vou te apresentar um frango de panela, que ele vai ser cozido com abacaxi e alguns temperos que lembram até a culinária oriental. A gente vai ter muito agridoce presente na receita e vai ter um prato que combina muito com o arrozinho, receita do dia a dia, mas um dia a dia diferente. Comece aquecendo o azeite em uma panela grande, adicione a cebola e o alho, refogando até ficarem dourados. Junte o frango em cubos e deixe dourar de todos os lados. Acrescente gengibre ralado e um molho de soja. Misture bem. Adicione os abacaxis em cubos, tempere com sal e pimenta a gosto. E aí é só deixar os sabores se integrarem. Tampe a panela e deixe cozinhar por cerca de 10 minutos, até o abacaxi e o frango estarem em perfeita textura. Um dos segredos desse prato é que o abacaxi vai soltando seu suco, a gente vai ainda ter pedaços dele para mastigar no final da receita, mas todo esse suco vai amaciando o frango e também vai dando um sabor bem especial. É apenas uma das dicas para fazer muito bem essa receita, mas eu tenho outras dicas e outras receitas te esperando. Para você não perder nada e de forma gratuita, é só você se inscrever no meu canal. Então faz isso, se inscreve, ativa o sininho para você ser avisado de todos os novos conteúdos e vem com a gente. Uma receita por dia eu posso para você, é conteúdo demais, você não pode perder, então se inscreve. Finalize com salsinha picada e sirva com arroz ou uma salada fresca, vai ficar incrível. Olha essa combinação de cores e texturas, o frango bem dourado, o abacaxi caramelizado, tudo harmonizado perfeitamente. Não só o visual é incrível, mas o sabor é de tirar o chapéu. E essa receita é bem engraçada. Uma vez eu recebi alguns amigos aqui em casa, eu tinha um franguinho e um arroz que eu ia até fazer um risotinho de frango com alho poró, e aí eu tinha comprado abacaxi porque eu ia fazer uma sequência de caipirinhas para os meus amigos, então tinha morango, abacaxi, enfim, uma infinidade de frutas, e eu acabei sobrando abacaxi, e na hora que eu fui fazer a janta, já estava todo mundo meio mamado, eu comecei assim, vamos fazer uma experiência. E aí, uni o abacaxi à receita, trouxe alguns temperos orientais e gostei muito do resultado. Então, estou compartilhando com vocês agora. Uma receita boa para reunir a galera e depois todo mundo tomar um goró, servir esse frango de panela. E se você gostou dessa receita, não esquece de se inscrever no meu canal, ativar o sininho para receber as notificações dos vídeos e ficar por dentro de tudo. Ao todo, tem 7 novos conteúdos por semana, um por dia te esperando. Então, se inscreve e, é claro, o principal, se você fizer essa receita na sua casa, posta uma foto bem legal no Instagram e marca @pvdalponte e @chefpvshow. Me seguir também no Instagram é fundamental, porque lá a gente coloca enquete e você vai poder opinar nos próximos vídeos que vai ver por aqui. Valeu, a gente se fala.